Olá pessoal, tudo bom? Como um ser de luz derrota a negatividade? Né? Imagine que exista alguém, né, uma pessoa que deseja ser o mal de alguma forma, ou deseja prejudicar, enfim, as pessoas que você gosta, alguém próximo, o que for, que esteja te prejudicando de alguma maneira, né? Seja uma pessoa que mora próxima a você, um vizinho, alguém que trabalha contigo, enfim, qualquer forma. Imagina que essa pessoa esteja querendo te prejudicar de alguma forma, né? Talvez seja até um inimigo seu mesmo. Como é que um ser de luz vence esse tipo de coisa? Existe uma forma que é muito eficaz de você vencer um inimigo ou alguém que quer te prejudicar de alguma forma, né? Queira prejudicar você ou até um grupo de pessoas muito maior, né? E primeiro, antes de contar a forma de derrotar, eu queria que você pensasse o seguinte. Um ser que deseja prejudicar o outro de alguma forma, causar o mal, causar o dano, ele está envolvido ali com algum tipo de energia negativa, né? E o fato dele estar ali com aquela energia negativa faz com que cada vez mais ele queira mais energia negativa, né? Queira mais raiva, mais ódio, mais prejudicar, mais causar dano, né? E, enfim, muitas pessoas tentam atacar esse tipo de força usando a mesma moeda, como a gente costuma dizer, né? Através de um confronto aberto, através, enfim, querendo disputar força, querendo disputar quem prejudica mais um outro. E essa é uma decisão onde os dois lados vão sair prejudicados. Talvez não exista sequer um vencedor, né? Alguns vão prejudicar o outro, mas também serão prejudicados. E como um ser de luz consegue vencer, passar por isso, minimizando qualquer tipo de dano? E ao mesmo tempo neutralizando aquela força que naquele momento está tentando prejudicar você. Uma das formas principais e mais eficazes de você fazer isso é direcionar luz para aquele ser, buscando neutralizar a negatividade que ele está gerando e emanando, né? Emanar luz pode ser através do seu pensamento, né, intencionando, direcionando o foco de luz. Se você trabalha com alguma técnica, por exemplo, as minhas técnicas de alinhamento estelar, conexão estelar, você pode direcionar essa energia para essa pessoa e talvez Reiki ou outras técnicas que você conheça, direcionando sempre luz para aquela pessoa que está querendo causar algum tipo de dano. E o que que acontece nesse processo? E por que que isso é tão eficaz? Uma vez que você direciona luz para aquele indivíduo, você diminui e neutraliza a negatividade que ele está emanando. E ao neutralizar aquela negatividade, você acaba desestimulando a pessoa a continuar com aquilo, né? Ela talvez não perceba isso, mas o que você fez foi dissolver aquele impulso que ela estava recebendo de forma a querer gerar algum tipo de dano e prejudicar alguém, né? Então isso tem sido muito eficaz, é algo que eu ensino desde quando eu dava aulas apenas de Reiki e que funciona dia após dia, né? Então, uma vez que você faça isso, às vezes você tem que repetir por várias as vezes, você acaba suavizando aquela pessoa. Então, a força que ela tem através da negatividade dela acaba diminuindo drasticamente. Você anula o poder que ela tem, né? O poder de uma pessoa quando ela está baseando-se na negatividade. E você, como ser de luz, tem que manifestar o seu poder através da luz, buscando expandir sua luz cada vez mais, ampliar seu ancoramento de energia, sua conexão com seus mentores e por aí vai. Isso é algo que eu utilizo praticamente todos os dias, criando barreiras de proteção e buscando dissolver qualquer tipo de energia negativa que queira causar algum dano para mim, né? Então é algo de extrema importância e que funciona muito bem. Existe algo que possa isso, impedir isso de dar certo? Sim. E na maior parte das vezes, o que impede essa técnica de dar certo é o ego de cada um, né? O ego de cada um quando a pessoa não se contenta em enviar luz para o outro, é, né? Quando na verdade ela quer causar vingança, ela quer causar algum dano também, né? Isso é o que é o ego da pessoa que quer causar esse tipo de experiência, certo? Então, uma vez que você vença o seu ego, que você supere o seu ego, né? Você vai acabar atuando de forma mais objetiva,
clara e eficaz, né? E grandes inimigos, grandes seres que prejudicam a humanidade como um todo, uma sociedade, um grupo de pessoas, um país, como derrotar esse tipo de forças? Apenas quando existe a soma, a união, a unidade, né? Quando existe a soma de um grupo de pessoas capaz de gerar luz o suficiente para dissolver aquela negatividade. E muitas das vezes essas forças são imperceptíveis. Às vezes o que nós vemos na superfície é apenas a ponta do iceberg. E por trás existem agrupamentos e falanges de entidades negativas buscando se alimentar de seres que estejam ali causando algum dano a grupos de pessoas, né? Enfim, quando existe um número suficiente de seres com a consciência de dissolver a negatividade que existe ali, esses seres acabam perdendo força. Quando eles perdem força, eles conseguem ser vencidos pela sociedade, pelas pessoas que querem fazer o bem. Tá bom? Espero que, além dessa dica, você tenha reflexões sobre isso e que isso possa te ajudar no seu dia a dia. Um grande abraço para você e, se gostou, compartilhe esse vídeo, se inscreve no meu canal e dá um joinha aqui também. Tudo de bom na sua vida e a gente se esbarra aí pelo cosmos. Tchau, tchau.